Onde é que o senhor estava? Onde é que o senhor estava? Eu estou aqui no meu escritório, na Paulista. Peraí, Alê. Recebendo uma equipe dessa mala desse Alê Oliveira, que fez 500 perguntas para mim, mas eu paguei, porque ele foi outro dia no terceiro tempo da Band, e agora eu tô pagando, né? Tive que aguentar ele por uma hora e pouco aqui. Me perdoe, hein? É. Me perdoe. Agora, mala por mala, o Eneg é imbatível. Direito de resposta. O senhor sabe que nada como o dia de amanhã, você sabe, né? Nada como o dia de amanhã. Um dia o senhor vai estender a mão e falar, pelo amor de Deus, me ajude. Eu vou estar lá, vou puxar e vou dizer, puxei porque te amo, mas o senhor não fez por merecer. É, eu tirei tanta gente da sarjeta, vai chegar uma hora que você... Escuta, o Milton. Vamos falar sério, viu, Felipe Bueno? Não, vamos Felipe falar sério Galvão agora. Bueno. Eu vou Pera falar aí. Sério com o Eduardo Oineg. Mas antes eu preciso fazer uma advertência. Competente, até meio bonitinho, apesar de velho, mas tem um nome mais esquisito do mundo, Oineg, que é... Pô, o que é isso? É o gênio ao contrário, pelo amor de Deus. Eu tô muito bravo com o senhor, que eu assisti o Jornal da Band ontem de ponta a ponta, toda a família deu audiência, e o senhor não me pôs nem uma vez falando Pelé. Mas é uma mala, hein? Agora, o Oineg, você me permite? Claro, hoje é quinta-feira. Hoje é quinta-feira. E ele prometeu que ia nos levar pra jantar esta semana. Pois é, verdade. E aí? Não, hoje. Eu tô convido hoje. Não, hoje. Em cima da hora, sim. Acha que a gente é tão facinho? Acha que a gente é tão facinho assim? Pô, Jornal pode da escolher Band. O rancho português da Vinos Moderantes. Português, o quê? Melhores restaurantes do mundo. Na semana que vem. Não tô discutindo. Mas por que você não me pôs, Milton Neves? Eu fiquei gravando sexta-feira lá 200 horas do Formigão. No seu videocassete? No videocassete? Eu vi. O que você fez comigo? Eu vi o Milton Neves no Jornal da Band ontem. É. Olha lá. Então eu tava sintonizado. Eu gosto mesmo do Arte. É, você viu o videotape de um jornal velho aí, bicho? Pô, tá louco. Mas viu, então o que vocês querem que eu fale? Porque eu tô sem assunto. Ah, tá, estão assim? Percebendo, né? Porque é o seguinte, ontem nós tivemos o São Paulo... O Palmeiras, aquele que usa verde é o Palmeiras. Isso. É. Então, o Palmeiras ganhou de 5-0 ontem porque estava na cabeça dos jogadores o ensinamento do Luxemburgo. Porque ensinamento do Luxemburgo repercute mais tarde, igual bolsa de maluco. Sim. Entendeu? Parabéns ao Palmeiras, líder da chave, mandaram o cara embora. E foi pedir pinico lá pro cara que esnobou o Palmeiras, pô, pelo amor de Deus. E tivemos mal o quê? O Flamengo, lotericamente, ganhou não sei de quem. Nossa, a torcida do Flamengo tá muito brava comigo, viu? Agora, e o nosso ex-flamenguista, agora vascaíno, o Carlos Andreasa, batizou o filho dele em São Januário ontem à tarde com um padre chamado Eurico Miranda Filho. E o moleque chama-se Roberto Dinamite Andreasa. Ah, é brincadeira. Que coisa incrível. Ô, Milton, então, para finalizar, dois placares, porque tem Grêmio e tem Internacional hoje. Pois não, eu amo o Rio Grande do Sul. É, eu tô sabendo. O estado mais culto e politizado do Brasil. Então vamos lá. A Católica do Chile contra o Internacional, jogando. 2-0 pro Inter, um de Claudio Miro, um de Dario. Falcão não marca hoje? Falcão não marca hoje? Falcão tá na reserva. Tá bom. E Grêmio. Esse nunca vai ser reserva na vida. O jeito mais maravilhoso que eu conheci. Você sabe de uma coisa, meu? Vou contar uma anedota que você se lembra, né? Ele tava no banco na final São Paulo e Portuguesa, final do Campeonato Paulista de 85, você lembra? Joelho baleado. Ele entrou no fim, né? Entrou no fim, exatamente. Grêmio e América, Milton. Grêmio, América não é bobo, não. Não. Vai ser, só um momentinho. É, não vai ser mole, mas vai ser 2-1 pro Grêmio, tá bom? 2-1 pro Grêmio. Porque o Grêmio é um time que realmente tinhoso. Obrigado, viu, Milton? Um abraço pra você. Valeu, Milton. Sensacional. Cadê o telefone batendo?